Ok. Boa tarde, professor. Eu vou ler essa leitura aqui sobre o Irapuru. Irapuru, o canto que encanta. Certo jovem, não muito belo, era admirado por todas as moças de sua aldeia por tocar flauta maravilhosamente bem. Deram-lhe então o nome de Catuboré, flauta encantada. Entre as moças, a bela Mainá seguiu o seu amor e